Isso, vai passando. Aê, moleque. Aê, moleque. Já passou por aqui mais de 200 mil garotos. E dificilmente alguém aqui se perde, porque a primeira base nossa aqui é para garoto. Garoto, aqui é o seguinte, bom de bola é melhor na escola. Porque já havia garotos aqui, chegaram várias notas vermelhas, eu digo, você não vai jogar. Recupera e passa de ano. Aqui é o Zé Roberto, quando tinha 13 anos. Aqui é a segunda delegação maior que nós levamos, em 75 atletas. A princesa da Noruega, quando era nossos garotos, em 88. Júlio Batista, tá? Em 93. É campeão da Dana Cup. As crianças passaram por aqui, todas elas, quando me veem, vêm, me encontram, me abraçam, me beijam, como se eu fosse o pai delas. Aqui é uma família, zela pelo garoto. O importante é o meu futebol. Futebol é um meio para a gente exigir dele o que ele tem que fazer para o resto da vida. Aqui é uma escola da vida.